Então, você me desobedeceu. Foi pro mundo dos humanos. Um navio pegou fogo. Um homem estava se afogando. Eu tinha que salvá-lo. Ele devia ter se afogado. Eles são selvagens. Nem todos eles são. Mataram a sua mãe. Eu sei. Mas um homem fez isso. Por que culpar todos os humanos? A mamãe não... Não. Não, filha. Não fala. E o Eric não teve nada a ver com isso. Eric. Eric, você perdeu o senso completamente. Se ao menos o senhor o ouvisse. Ele é compassivo e gentil. Ele é humano. E você é uma sereia. Sim, mas nós não somos inimigos. Prometa-me que nunca mais irá procurá-lo. Não consigo. Prometa-me, Ariel. Não, vai ser em vão. Eu não posso. Eu tenho que fazer você me ouvir. Não! Por favor! Papai, pare! Eu vou resolver isso! Por favor, pare! É para o seu bem!